Quer ver uma coisa? Levanta a cabeça. Você vai esconder. Vai ficar aqui como se ela fosse uma obreira. Um oficial da igreja. Uma obreira. E aí você dá conselho para essas pessoas. Esconde e deixa eu falar com ela. E depois, quando terminar com mandar esse espírito embora, ela não consegue lembrar de nada disso. Porque ela está manifestada e você não percebe. Qual é o seu nome mesmo? Viviane. Você é o que da igreja, Viviane? Sou obreira, bispo. O que você tem a dizer para essas pessoas? Com relação ao que, bispo, o senhor diz? A fé, altar, sacrifício, dízimo, voto. Bom, o sacrifício, o voto, as ofertas, ela é algo que motiva a sua fé, que faz você crescer. Mas assim, você tem que ir com muita calma. Não adianta você também sacrificar toda a Figueira Santa, cada hora você fazer voto. Igual, por exemplo, o dízimo na Bíblia, em Malaquias 3,10, fala que o dízimo é 10%. Que se você aqui, Deus vai abrir as janelas dos céus e mandar bênçãos sem medidas, é 10%. Não tem para que você ficar fazendo além disso. A pessoa não vai deixar de ser Deus, ou a pessoa não vai deixar de ter Deus, de ter uma vida abençoada, se ela fizer além desses 10%. Não é necessário isso, entendeu? Tem reuniões aqui também, assim, se você não se sente à vontade para assistir outra reunião de outro bispo. A pessoa tem que se sentir à vontade na casa de Deus. O que mais? E é isso, bispo. A Fogueira Santa, a pessoa ela pode participar. Mas assim, eu também me pergunto sempre, se eu participar toda a Fogueira Santa, se toda vez eu for fazer voto, eu nunca vou ter nada. Como que faz? Isso é fé o quê? Inteligente. Não é, bispo? A gente prega fé inteligente, não prega? Verdade. Manifesta por inteiro. Você tá vendo? Você tá me desafiando. E muito, porque hoje tu tá lascado. Isso é uma farsa!